E olha, tem um filme fascinante pra você. É, filme novo porque é uma promoção nova. A promoção desse jornal aqui, o Estado de São Paulo. Um jornal realmente muito especial, porque ele vai te deixar bem informado sobre tudo o que está acontecendo no país e no mundo. Em promoção especial, você assina o Estadão por 4 meses e paga 3 parcelas de 990 mil. Olha, moleza, ainda pode usar o seu cartão de crédito, viu? Pode fazer no parcelado. Maravilha! Tem mais coisa. Você assinando o Estadão, além de você receber o jornal confortavelmente na sua casa, no seu escritório, você ainda recebe todo dia 15 o clipping do Estadão, que é um resumo com os principais acontecimentos de cada mês. Que é uma coisa legal até para você colecionar, para guardar. É sempre muito importante estar bem informado. Não perca essa, 3 parcelas de 990 mil cruzeiros por 120 dias de jornal. Jamais. Não perca. Ligue amanhã 858-9000 e assine o Estado de São Paulo.